Bom dia, família. Tudo bem com vocês aí? Jean Time Car Service, Campinas. Dá uma volta na Honda Fit aqui. Nosso amigo Francis. Carrinho filé. Veio de Vinhedo, que mora em Louveira ali na região, para fazer uma manutenção preventiva, fazer uma viagem lá pro lado da Bahia, norte de Minas, né? Então o carro tem que estar em ordem. É um cliente amigo nosso antigo, né? Já veio através do canal. E visivelmente andando no carro, ele troca de óleo, trocou o sensor de nível do tanque, não tava com problema, uma coisinha ou outra, né? Freios. E ele reclamava no barulhinho. Isso vai dar pra vocês ouvirem no vídeo aí. Essas ruas de remenda aqui, ó. Muito do lado de cá, ó. Olha lá. Você chegou a ouvir aí um tuk-tuk aí. Nas ruas de remenda você sente, parece que o carro tá solto, né? E aqui na rodovia, aqui a Avenida das Amoreiras, né? Indo pra oficina. Aproveitei pra dar uma volta no carro, né? Acabou de fazer a geometria. E tem um tuk-tuk ali. Só que parado, você não vê folga nenhuma na suspensão. Tá? Então, vamos chegar na oficina, vamos erguer o carro. Vamos estar avaliando isso daí. Porque tem outros vídeos aí de Honda Fit, né? Com barulho naquela buchinha da barra axial que a gente postou. Que dá muito esse barulhinho no pé. Só que isso aqui não é um barulho diferente, não é no pé, tá? E andando com o carro, nós erguemos ele para trocar o óleo, olhando visivelmente por baixo, não vê folga nenhuma. As bandejas do carro são novas dos dois lados. Bandeja nova, barra axial, bieleta, tudo novinha. Então aqui, o que restou aqui, segundo ele passou pra gente, é tudo original ainda. Os amortecedores desse carro, original. Belezinha, turma? Tudo bem com vocês? Estamos aqui, né? Toda atenção, cautela, usando os EPI, né? Segurança, máscara, para chegar nas autopeças não pode entrar. Então vamos com todo cuidado, né? Queria agradecer os inscritos no canal aí que tá nos acompanhando. E chega na oficina ali, a gente já põe o carro lá e vamos ver o que tá vendo aí nesse carro aqui. Mais um barulho, né? E vamos procurar fazer o melhor. Em meio à pandemia, né, cara? Graças a Deus não tem faltado trabalho pra gente. Transparência, honestidade tem que ser a obrigação do ser humano, né? Mas infelizmente tá complicado. Mas vamos que vamos. Vou mostrar o seu caminho aqui da oficina. Descendo aqui, ó, Piracicaba. Vamos subindo aqui, ó. Quem é da região aqui. Tem vários amigos que vêm de fora, Indaiatuba, região do Jundiaí. Não tem, pegou a Anguera, né? Pegou a rodovia Amoreiras, vai sair aqui na oficina. Aqui nós tá próximo do Extra, dá pra ver a Torre Gêmeas aí. Torre Eiffel, né? Que eles falam? É nada. A Estátua da Liberdade ali, ó. Estátua da Liberdade aqui, ó. É o Shopping Havan. Em cima aqui. Aqui, ó. Aqui é o Havan, né? Shopping aqui da direita. Aqui tem o Extra. Ontem aconteceu uma loucura ontem aqui, ó. Esse alambrado aqui, ó, dá uns 10 metros de altura aqui, ó. Perseguição policial aí. O cara com uma Dodge Ram, fugindo da polícia, caiu lá embaixo. Deve ter saído no jornal aí alguma coisa, deve ter ouvido comentar. Parou aqui a avenida. Tá no McDonald's aqui à direita. Ainda entra aqui, ó. Passou o McDonald's, primeira direita. Sempre posto o vídeo da oficina, né? Vamos fazer um vídeo diferente aqui de como chegar na oficina. Mas aí depois no GPS sempre tá o endereço embaixo aí, né? Não tem erro, né? Mas já teve amigos aqui da região que não sabia da oficina aqui, né? Procurando algumas coisas a respeito de Honda. E chegou e veio a oficina por causa do vídeo. Eu tava testando um Honda. Ele conheceu o shopping ali. Pô, rapaz, aqui é de Campinas e tal, né? Ele achando que eu era de longe. Por fim, ó. Dá pra ouvir o barulho ali, né? Olha o barulho chato. Ó. Ó. E é só do lado direito ali, ó. O esquerdo aqui é bem mínimo. Ó, o carrinho vai ficar show. Tá? Aqui, ó. Chega aqui, ó. Que ali, ó, do lado de lá é uma área verde. Mas já tá tudo legalizado, graças a Deus. Aqui fez uma melhoria bastante. A oficina tá aqui, ó. Do lado esquerdo aqui, ó. Aí, ó. A gente chegou na oficina.
Honda que não falta. Tem ali. Aqui. Outro carrinho aqui, ó. Servicinho constante. Mas é isso aí, turma. Vamos parar por aqui. Assim que aliviar o elevador ali, a gente... Aí, ó, os carrinhos pra trabalhar. Assim que aliviar o elevador, né? Põe um carro no alto ali. E vamos seguindo. Valeu? Até mais. E aí, turma. Vamos dar continuidade aqui. Fitzinho do nosso amigo Francis já aí no elevador. Vamos sacar os amortecedores. Pra você ver que o carro é tudo original, né? Tem essa tampinha aqui do bico do amortecedor. Esse carro é 2010. 910. Olha aí que top. Tudo originalzinho. E deixar uma dica pra vocês que tem Honda, Fit, Civic. Quando às vezes vai, depende do mecânico que você for, você consegue ter uma ideia. Aqui eu ranquei a churrasqueira, né? Mas aqui na churrasqueira tem uma tampinha. Você saca ela, viu? Tá aqui no canto, ó. Tem essas tampinhas aqui, ó. Você consegue sacar, né? Você tem acesso ali ao suporte ali, o parte superior dos amortecedores. Essa churrasqueira aqui, ó. Então cada canto vai uma. Aqui e lá, beleza? Deixa aqui. Então você vai ter acesso. Você tirou a tampinha, você tem acesso aqui ao coxinho superior e do lado de cá, tá? Quando ele gasta muito, ele vai sobressair aqui, ó. Tem carro que você só desabrir, você já vê que tá bem alto. No carro do Francis aqui, ele ergue mais do lado de cá. O barulho tá do lado de cá, tá? Porém, você abrindo aqui, você põe a mão aqui em cima. Igual eu tô fazendo aqui, enfia a mão pelo buraco, põe a mão aqui em cima. E pede pra alguém movimentar o carro pra você, ó. Pegar aqui na ponta aqui e fazer isso com o carro, ó. Tá vendo? Balançar. No caso com a mão aqui eu não vou conseguir ver, tá? Mas nem que você faça balança aqui, ó. Alguém balançando aqui, você com a mão aqui em cima, você vai sentir um tuk-tuk na mão. Você pôs a mão aqui, ó. Você mandou alguém balançar. Você balançou, você sentiu um tuk-tuk na mão aqui. O problema tá no coxinho superior, que tem um rolamento aqui dentro. Ele bate aqui, solta esse rolamento e ele faz o tuk-tuk aqui em cima. Ou aqui o haste do amortecedor, tá? Porém esse carro do Francis, nós fizemos o teste já. Lado de cá, ele tá firme. Porém vai trocar os dois lados. E o lado de cá, você balança da mesma forma, você põe a mão, você sente na mão aqui, ó. O batido aqui em cima da mão, tá? Então nós vamos sacar os amortecedor. E ali na bancada eu mostro pra vocês a folga aí. Vamos lá, turma. Amortecedor já extraído, do lado direito. Onde tá o barulho, né? Aqui tá o coxinho superior, ó. Se você olhar nele aqui, ó, essa parte aqui, a parte de dentro, sempre essa parte de trás aqui, de fora, tem que ficar mais sobressaída, né? Não se igualar com a de dentro. E o barulho, vamos lá. Sem desmontar nada, tá no local, né? Sem peso. Imagina que fica o peso do carro. O próximo aqui, ó, esse aqui, ó, ele é um rolamento fixo, né? Você vai ver como é que tá rodando isso aqui, ó. Quer ver, ó? Ó. Se quiser pegar o barulho aí, só de rodar aqui, ó. Imagina isso aqui com o carro com o peso aqui em cima fazendo isso aqui, ó. Ó. Entendeu? Isso aqui ele sai, na verdade, ó. Mas tá com folga aqui, ó. Olha lá. Ó. Tá prensado aqui, ó. Rolamento estourado aqui na parte superior. Olha lá, só extrair. Tá? Daqui, ó. Aqui o rolamento. Ó. Situação do rolamento, tá? Com o peso do carro aqui, ó, ele tá rodando aqui, mas tá rodando, ó, seco. Seco, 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 tá? Ó. Nós já tá aqui um kit da Axel. Porém no original, tá? Axel é o que a gente indica. Eu não uso outro tipo de marca. Um Sampel aí também, tem uma marca boa. Mas para esses carros aqui é bom manter original. Axel aí, ó, tá? Vou mostrar pra você a diferença de um coxinho novo. Aqui, ó. Principalmente aqui, se você olhar, dá pra ver a diferença aí, bem nítido, né? Como isso aqui tá bem mais baixo, ó. Tá? Mantendo aqui em cima, você vê que a diferença aqui, ó. A diferença que come aí. Esse aqui abaixa bastante, né? E aqui tá o rolamento, ó. Rolamentinho aqui também. Tudo Axel, né? Vamos abrir aqui. Hora de almoço, como de sempre, né? Aproveitando para fazer aquele videozinho, para não deixar os amigos aí sem informação. Rolamentinho made in Brasil, né? Top. Aquele roda ali, ó, rígido. Aquele roda aqui, ó. Olha lá, ó. Firme. E não pode ter folga, né? É isso aí, ó. Isso aqui ele encaixa na parte inferior, ó, né? Aqui não vai encaixar, que eu vou ter que colocar no local. Mas vê que ele entra rígido aqui, ó.
E para rodar, ó, você pode ver aqui, ó, sem barulho, sem atrito nenhum, tá? Então isso aqui é um problema grave. Às vezes condena tudo, às vezes o kit superior aí já resolve. Isso aqui vai trocar os amortecedor, porque isso aqui é original ainda, 2010, esse carro. Nunca foi mexido no amortecedor, tá? Tem caixa aqui, ó. Olha lá. Olha o barulho aí. Esse passando em buraco, a vibração, ele faz isso, ó. Em vez de amortecer, né? Passa o barulho pra cima do painel ali. Certo, turma? Tá aqui os amortecedor, Monroy. Optamos pelo Monroy. Tem o Caiaba, né? O KYB. Mas nós indicamos, nós usamos muito o Monroy porque Caiaba é bom, não tem o que falar. Porém, teve uma época aí, nós tivemos muitos problemas com Caiaba. E veio muito importado, né? Hoje, o que não veio da China, né? Então, nós optamos pelo Monroy e o Caiaba o carro fica muito rígido. Então, nós estamos dando opção para o cliente, né? O que escolha? Quer pôr um Caiaba? Ah, mas é original Honda, beleza. Ah, você pegar na Honda, você pega o original. Mas se pegou fora de Honda, com qualquer distribuidor que for, vem da China, né? Então a pressurização, em termos de precisão do amortecedor é diferente. Você vê que até o cartucho, a ação do amortecedor é diferente. Pegar na Honda e pegar na rua paralela, tá? Por mais que seja a mesma marca, tá? Eu não sei por que é isso. A reposição dele não é igual um original para fornecimento de concessionária. Então na Nakata, Monroy, é o que tem posto aí, os clientes têm que ficar satisfeitos. O carro fica mais macio, não fica com o carro duro e resolvido. Vamos aí, vou montar aqui e mostrar para vocês a diferença. Vamos lá, turma. Amortecedor novo Monroy. As molas já montadas. Faz aquela limpeza, né? Parece a etiquetinha aqui original. Tem uns que mete tinta aqui, pinta tudo. Outro dia pegamos um problema no Honda de um amigo. Levou num local aí, tá no centro automotivo. Os caras pintaram tudo dele, cobrou dele. Mola, cobrou amortecedor. E usaram tudo a mesma peça dele. Não trocaram foi nada, nem sequer os kits. Mas tá aqui, turma. O rolamento montado novo, né? Ó a diferença, como ele é rígido, tá? Você não consegue ver folga alguma aqui, ó. Minha mão mexe, ó. O rolamento não mexe, tá? Só mexe aqui, ó. Só rígido aqui, isso aqui roda livre. Um pouco coxinho em cima. Coxinho novo. Aqui já foi apertado certinho. E hipótese alguma, tá? Usar aqui, parafuso aqui, chave pneumática, tá? Não pode usar catraca, que é a chave pneumática não. A torque aqui, tudo na mão. Depois que apertou aqui, tô no local, se ele apertar o de cima, pode até ser que você possa usar. Mas aqui, quando você usa a pneumática com ele, com o amortecedor, dentro da haste do amortecedor aqui, embaixo tem umas travas, tipo uma porca interna, né? Já aconteceu muito de a pessoa usar a pneumática no choque muito rápido, soltar aqui dentro, a haste dá problema. Então a gente vai atrás de curso, né? Para poder estar aperfeiçoando. Então a gente aprende muita coisa aí. Não é simplesmente meter a máquina para ganhar tempo, o horário aí, render, né? E esquecer da garantia, né? Aí a diferença. Tá vendo? Como isso aqui é bem mais alto do que a parte interna. Aí, ó. Esse roda daqui, ó. Roda livre, ó. Sem folga, tá vendo? Ó. Roda livrinho, você pode forçar aqui, ó. Cadê o barulho? Acabou o barulho tudo, tá vendo? Coisinha simples, mas tem que saber o que está sendo feito. Montar esse lado aqui lá no local. Depois a gente volta pro outro lado e vamos pra cima. Boa tarde, família. Olha quem tá pronto aí. O pizinho do nosso amigo Francis. Olha lá, ó. 222 mil, 21 mil, né? Está no odômetro. Mas um carrinho, pensa num carrinho íntegro. KM alta não quer dizer que o carro é ruim não, viu? Se for de um dono que cuida bem, você vai ficar despreocupado. Olha o carrinho filé. Tá? Acabamos de fazer aqui a revisão. Feita a troca de óleo. Olha aí. Demos aquela limpada no cofre já do motor aqui, ó. Olha o motorzinho. Tá escuta o barulhinho dos biquinhos batendo aí, né? Sereninho, paradinho. Conferimos velas. Óleo, filtro de gabine, filtro de ar. Filtro de combustível trocado. Os kits dos amortecedores. Amortecedor tudo novinho, ó. Olha aí. Instaladinho no jeitinho que tem que ser. Já fizemos aquela volta teste. Trocou a pastilha de freio. Carrinho prontinho pra viagem. Certo, turma? Tá aí, mano, servicinho executado pela JM Car Service Campinas. Jean, belezeira? Obrigado por estar nos acompanhando no nosso trabalho, né? Você quer cuidar do seu carro nesse patamar assim? Nesse mesmo sistema de padrão de serviço, né? Tudo calibradinho, tudo em cima dos torques. Correto, o jeitinho que tem que ser. Manda o figurino, né? A gente procura trabalhar em cima aí da literatura técnica de cada veículo, tá? Só que porém é um serviço agendado, né? Não é trabalho com agendamento, você me deixa embaixo na descrição aí o contato, e-mail.
Quem quiser na região aí marcar um dia, pode trazer o carro para fazer uma avaliação. Você tem a opção de a gente fornecer tudo, ou você também pode trazer as peças, a gente combina a mão de obra. O servicinho é o mesmo, tá? Mesmo padrão. Obrigado aos inscritos no canal que estão nos acompanhando. E aos novos inscritos que não conhecem o canal aí, que chegou agora, se inscreve aí, dá aquela moral pro canal. E tamo junto. Um abraço, até a próxima.